foi uma novidade interessante de se ver, o que se mostrou com moda. As marcas, eu próprio quero agradecer a todos que apostaram e acreditaram neste projeto e espero que a segunda edição no próximo ano ainda tenhamos mais pessoas, mais marcas, mais público que venham a este evento, que é uma mostra de moda africana aqui em Lisboa. É bastante importante conseguir dar essa possibilidade às marcas que estão envolvidas no projeto, que se sintam representadas na Europa de alguma forma, porque é um apogeu, é um passo, digamos, muito profissional de alcançar e de reconhecimento internacional. Portanto, eu espero que eles estejam orgulhosos e para um ano termos muito mais do que estes que estiveram envolvidos neste projeto.